Então, né? Recentemente eu trouxe um vídeo aqui sobre o game Crimson Desert. Este game, né, chamou muita atenção no evento que ele foi mostrado, que foi na Gamescom. E é um jogo muito bacana, assim, visualmente, aparentemente, muito legal, né? Entretanto, a gente tá numa fase que a gente tá duvidando muito dos jogos que estão vindo, principalmente da Coreia, da China, esses dois países, principalmente. A gente acaba duvidando muito desses jogos, como por exemplo, o jogo do Wukong, o joguinho do macaco lá, a gente achava que era um jogo fake, porque eu até fiz um vídeo sobre isso já, e realmente faz sentido, muitas empresas tentando criar jogos fakes, que nunca vão lançar, só vão ficar bonitinho e tal, e, né, só pra, sei lá, conseguir investimento, ou conseguir às vezes crowdfunding, e às vezes aumentar, por exemplo, uma empresa ali que já tem um joguinho ou outro, aumentar ali o ganho da empresa e tal, né? Tava rolando uns boatinhos sobre isso daí, e a gente começou a ficar, cara, quase todo jogo agora que aparece oriental, a gente acha que é fake, porque os caras estão fazendo umas paradas bonitas. Tem os jogos que tem as coreografias malucas lá, o personagem da pirueta, é umas invenção que a gente não vê, né? E assim, tem coisa que, se você for olhar, beleza, é bonita, pirueta e tal, mas tem coisa que assim, é só criatividade, não é algo muito difícil de implementar. Por exemplo, no caso ali do Crimson Desert, a gente tem uma mistura de vários jogos, né? E tem uma parte, entretanto, que, pô, o personagem pula ali usando salto com vara no muro. Eu achei muito legal essa parte. E, cara, isso daqui é um negócio muito fácil de implementar, só que é algo que nenhuma outra empresa pensou. Então eles pensam muitas coisinhas legais, assim, e adicionam muitas frescurinhas no jogo, que parece muita coisa, e a gente fica assim, pô, é muita coisa no negócio, será que isso é real? E aí começou esse questionamento com Crimson Desert, e vamos falar disso aqui, será que Crimson Desert é real? Então, antes de começar o vídeo, não se esqueça de clicar aqui embaixo pra você participar pra concorrer um Play 5 ou um Nintendo Switch Lite, são esses dois prêmios, beleza? Acessa lá porque tá bem bacana pra você participar. E vamos falar disso aqui. Então, né, o Crimson Desert foi mostrado aí, e assim, o jogo ele é uma mistureba de muitos jogos, né, Assassin's Creed, The Witcher, Zelda, Ghost of Tsushima, enfim, né, a galera, cada um acha o jogo que quer ali dentro em relação ao jogo ser parecido com algum jogo, né. O combate dele tá bem bacana, é um combate bem bonitinho, né, o personagem mescla ali, é tipo ataques de chute, rasteira, com os ataques ali de espada e tal, né, você quebra as coisas pra cair em inimigo, é um trailer que tentou mostrar muita coisa em pouco tempo, e realmente cria um sentimento assim, de que será que eles vão conseguir colocar tudo isso de uma boa forma, porque é muita mistureba, não é como se tivesse um grande foco ali, né, e isso realmente eu entendo, isso realmente cria um pouco ali, a galera fica com um receiozinho do jogo, um pé atrás, e é normal, né, eu acho que é normal isso, principalmente que a gente tá vendo muitos jogos bonitos de que eles não saíram ainda, e eles ficam nessa promessa há muito tempo, o Crimson Desert tá há muito tempo aí, ele não tem nem data ainda, né, e só que assim, guys, eu vi muita gente também comentar do jogo, pô, o jogo tá agora se inspirou em Tears of the Kingdom, e o Tears of the Kingdom saiu há poucos meses atrás, como que os caras já implementaram coisas de Tears of the Kingdom no jogo, no Crimson Desert? Tipo, com certeza isso é fake, porque em meses os caras fizeram essa implementação. E mais ou menos, porque assim, o Tears of the Kingdom, ele saiu agora, mas ele tá anunciado já há um tempinho, né? Eu não lembro qual foi o primeiro anúncio, mas já faz bastante tempo. E a gente já via que tinha a Ilha do Céu, já via que o Link ficava caindo de lugares altos, né? Então, assim, ilha flutuante e o boneco caindo, sinceramente, eu acho que isso não é difícil de implementar em nenhum jogo, não. Eu acho que com você como equipe média, você implementa isso em um mês. Só tem que ser, né, bem criativo o negócio. Mas você fazer uma ilha flutuante, adicionar uma ilha flutuante no seu mapa, do seu jogo ali, isso não é algo difícil de se fazer. Isso não é algo extremamente demorado de se fazer. É uma feature demais, assim. Não é um processo inteiro. Então, assim, eles adicionaram esses elementos Zelda em pouco tempo, não é algo impossível, né? Não quer dizer que vai ser algo bom, que as ilhas vão ser boas, né? Pode ter sido rushado. Mas até o jogo sair, vai ter muito tempo de melhorar isso aí. Mas, o que acontece? Por que que eu acho que o Crimson Desert... Eu não ponho minha mão no fogo, guys. Eu não vou chegar aqui e falar, nossa, esse jogo com certeza vai ser brabo. Mas o porquê que eu acho que não é bem assim. Talvez o Crimson Desert sim
possa ser aquilo do que a gente viu, talvez possa não vir tudo, eles tiraram uma coisa ou outra, talvez não ficou tão bom, mas eu acho que sim, tem competência para fazer um jogo desse porte ali, desse tamanho. Por quê? Quem está por trás do Crimson Desert é a Purabiz. A Purabiz, ela é a dona do Black Desert Online, que é um MMO bem popular. Eu não sei hoje como ele está de público, mas eu lembro que na época do lançamento, muita gente falava de Black Desert. Então eu acredito que pelo menos no lançamento ele teve bastante público, mas eu ainda acho, já vi gente comentar, que até hoje ele é um MMO bem sucedido. Então, cara, dinheiro, primeiramente, eu acho que não falta aqui. Jogos como serviço, quando dão certo, é uma mina de dinheiro. E se um MMO dá certo, e o Black Desert, eu não sei se hoje é, mas ele era um jogo pago até pouco tempo, né? Me corrijam aí quem joga ainda. Eu joguei ele no lançamento, eu vou até comentar sobre isso. Mas faz muito tempo, né? Então eu nunca mais entrei. E nesse quesito, equipe e dinheiro, não falta. Eu acredito que não falta. Eu acho que nesse ponto a Purabiz tem orçamento e equipe para fazer esse jogo e para fazer um joguinho ambicioso, como parece ser o Crimson, abordando diversos pontos de outros jogos que também são ambiciosos, né? Mas tem outra coisa, o Black Desert, cara, ele não é qualquer MMO. Se vocês lembram, na época, pelo menos quem pegou, eu peguei o Black Desert no lançamento, esse jogo foi uma hype dentro dos MMO, porque ele era lindo, era um jogo bonito, e o combate dele chamava atenção, era algo tipo, se a gente for colocar o Black Desert nos dias de hoje, é tipo Crimson Desert, eu acho. É um negócio que chamava muita atenção na época, é um negócio muito bonito, surreal, de certa forma, né, que poderia gerar suspeitas também, porque na época a gente não questionava muito isso. Então o Black Desert, que é da própria Purabiz, foi um jogo que chamou atenção também, que criou aquelas pessoas que falaram, nossa, esse negócio é verdade mesmo, assim, é um negócio muito bonito, e o Black Desert é bonito. Inclusive, o Black Desert, até hoje, eu nunca vi uma customização igual àquele jogo. Você poder moldar o 3D do rosto do seu personagem, cada pontinho quase do 3D, se não me falha a memória, era assim, é algo que eu não me lembro de ver um nível de customização de Black Desert em qualquer jogo hoje. Então assim, você vê que são detalhezinhos que, pô, poderia ter vários jogos poderiam pegar e deixar você customizar. Tem jogos que tem customização boa, mas você realmente modelar o rosto é algo que eu acho que eu só vi em Black Desert. É algo que a equipe foi lá e implementou e funciona no negócio. Então por que o jogo não vai conseguir, o Crimson Desert não vai conseguir implementar, sei lá, uma luta bonita, elementos de Assassin's Creed, elementos de Tears of the Kingdom, salto com vara, que seja, né? Implementar várias dessas coisas, sendo que é uma equipe que já mostrou que meio que consegue fazer essas paradas, umas paradas meio diferentes, assim, ao mesmo tempo que já existe, né? Então, o Black Desert, né, o MMO, ele é um jogo muito competente, e a empresa mostrou muita competência desenvolvendo ele. E eu acho que o Crimson Desert tem tudo pra dar muito bom, assim. É uma empresa com cacife, eu acho, com conhecimento, pra conseguir fazer um tipo de jogo desse porte, dessa forma mais ambiciosa, perfeitamente, pra mim, eles conseguem. Então, assim, por um lado eu fico nessa dúvida, eu entendo a dúvida, mas por um outro, quando a gente vai ver o histórico da Purabiz com Black Desert, a gente começa a falar, pô, cara, eu acho que eles conseguem fazer isso, porque o Black Desert foi um negócio muito fora da reta na época. Inclusive, se você joga, fala aí nos comentários sobre como é que tá o jogo hoje em dia. É porque o Black Desert eu joguei na época, no lançamento, mas eu devo ter jogado no máximo umas 15 horas, eu acho, porque eu tô em um problema que depois que eu fui ficando mais velho ali, nos meus 18 pra frente, eu já perdi o saco pra MMO. Então eu jogo um tempo e eu não consigo ficar me dedicando a tanto tempo àquele MMO. Eu acabo conseguindo me dedicar a mais jogos que tem meio que um fim. São meio que MMO, mas tem um fim, sabe? Tipo o Diablo. Aí eu consigo me dedicar mais. Mas jogos que são eternos, assim, eu não consigo ter tanta dedicação igual eu tinha na minha adolescência, que eu jogava uns MMO e era a minha vida aquele negócio, né? Então eu joguei pouco tempo Black Desert, mas o que eu joguei ali era um jogo muito bonito e brilhava os olhos. Eu lembro que eu comprei um PC Gamer na época e foi um dos primeiros jogos que eu peguei lá. Falei, cara, vou jogar esse aqui, vou testar esse joguinho aqui, eu quero ver, porque ele era muito lindo. Então, eu acho que a Purabiz tem competência pra esse jogo, né? Vamos torcer pra esse jogo ser real. Eu acho que ele ainda vai demorar bastante, mas desde que ele saia, né? Eu espero que aconteça isso aí. Mas basicamente é isso, né? Enfim, não põe minha mão no fogo pro Crimson Desert, mas quero ver os resultados. É um jogo que me parece bem promissor
E outra coisa também que o pessoal reclama, ah, tá copiando um monte de jogo, eu não ligo pra isso. Se dá certo, mano, traz. Se dá certo, traz. Eu vi muita gente que é fã de Zelda reclamar, pô, você tá copiando mais uma cópia, igual foi com o Genshin. Mano, se tem um jogo parecido com um jogo que eu acho bom, eu vou ficar mais feliz, mano. Os fãs de Souls, eu, por exemplo, eu vejo Souls-like e eu fico alegre, feliz. Eu não fico assim, putz, copiou, que porcaria. Não, mano. Quanto mais no mercado do negócio parecido, legal. Eu não tô nem aí, mano. Eu gosto. É isso. Eu fico por aqui. Um grande beijo, um grande abraço. Um beijo, até a próxima e tchau!